Tendo a ser um pouquinho complicado mesmo, né? Mas no geral, assim, graças a Deus caminhou bem. Nossos amigos, né, sempre dando uma força, nos apoiando. Familiares, né? É. A Helena teve que parar de trabalhar um pouquinho mais cedo do que o esperado. Conta da pressão alta. Em casa, porque subiu pressão, essas coisas. Mas tudo coisa superável, né, ninguém? É, acho que foi assim, até melhor do que a gente esperava, porque conforme as coisas iam andando assim, cada semana era uma complicação, né? E a gente achou que não ia conseguir chegar até 37 semanas, mas Deus foi tão bom, né? Perfeito em tudo que Ele faz, que tudo encaminhou bem, apesar de muitas dores, muito desconforto, pressão alta, inchaço, né? E o desgaste emocional também, né? Que foi grande, porque... É, cada vez que a gente vinha no hospital, era uma surpresinha diferente. Então, a gente achava que ali ia terminar a gestação. Mas tudo ocorreu bem. E na hora de marcar o parto, a gente marcou para dia 22. Aí acabou que a médica teve que antecipar, porque já não estava mais dando, né? Sem contar que quase que na semana passada, né? É, uma semana anterior. Foi no PS, quando chegou no PS... Eles chegaram até a preparar os papéis para internação e tudo mais, mas na hora H não rolou. É, então, graças a Deus, né? É, graças a Deus, ficou mais uma semaninha lá. É. E aí chegou o grande dia, né?
Aí no parto também teve umas complicações. A gente passou um susto grande, né? E ao decorrer do dia também. Davizinho chorou, né, Davizinho? Não chorou, nasceu roxinho. A gente achou que tinha acontecido coisas piores, mas Deus é tão bondoso, né? Não aconteceu nada demais. Nasceu baixo peso, mas assim, né? Tá aí firme e forte. A Lívia nasceu gordinha, como sempre as mulheres, né? Mais gordinhas. Bem ativa e tá tudo bem, graças a Deus. Então foi muito medo. Olha, foi assim, cada semana era comemorada, porque a gente achou que não ia conseguir. Mas estamos aqui felizes da vida, com essas coisinhas mais preciosas. Nasceram bem. Nossa. Firme e forte, né? Estamos apaixonados, porque ai, a gente olha assim, será que é nosso mesmo? It's you, the one we adore. It's you, the one that we love. It's you, the one we exalt. It's you, the one that we love. And no one else has a higher place. And no one else has a greater name. Be glorified, be magnified. We glorify you, Jesus. Be glorified, be magnified. We glorify you, Jesus. Jesus. Para mim é tudo, assim. Eu acho que nasceu uma outra mulher, assim, totalmente diferente. Eu já não imagino mais assim minha vida sem eles. E eu até me arrependo de não ter arrumado antes, porque como pôde ficar tanto tempo sem? Porque, nossa. É quando nascem as crianças, nasce uma mãe e um pai, né? E é a prova que Deus nos ama, né? Porque olha a perfeição, né? Um pedacinho dele com o meu, olha o que que deu. Duas crianças perfeitas. Então, assim, é a prova que Deus nos ama muito mesmo. A presença de Deus mesmo. É, estamos muito felizes. É. Be glorified.
magnify. We glorify.